Educação à distância, mudando realidades. Saudações, pessoas. Sejam bem-vindos aos cursos do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Rondônia, o IFRO Campus Porto Velho Zona Norte. Você está na Educação a Distância e eu sou a professora Bela Barbosa. Juntinhos estamos na jornada de Teoria do Currículo e Projeto Político Pedagógico. Nesse episódio nós vamos conhecer a disciplina conhecer a jornada e como que ela se organiza além dos elementos essenciais para essa compreensão que é a historicidade e conceitos. Então vamos acompanhar eu vou iniciar com a minha audiodescrição. Eu sou uma mulher parda de cabelos pretos, abaixo dos ombros. Estou com um vestido com a estampa de coração em listras. Ah, tenho 42 anos, 1,65 m. Estou em pé aqui nos estúdios. A minha frente tem um púlpito de acrílico e à minha direita a nossa tela interativa. E ao fundo está a plotagem com os dizeres né, EAD e conectores cinza. E o meu sinal para a comunidade surda é Annabella. Então, nesse episódio a gente vai conhecer os conceitos, a história a respeito do currículo, é claro que aqui são generalizações, você precisa, né? a nossa dica maior de toda essa jornada é ler os materiais que estão disponíveis na biblioteca virtual e no ambiente né, das quais a gente faz referência. Então, o convite que eu faço é o convite que a Alice... É, para você seguir o Coelho Branco, aí quem conhece a história de Alice no País das Maravilhas, quem não conhece, procura, mas faz parte aí do nosso repertório da infância, né? Essa história nos chama para um convite para a Terra das Maravilhas, né? para o país das maravilhas. E o país das maravilhas, na nossa acepção aqui, é o país do conhecimento. Então, vamos seguir o Coelho Branco. No livro do Lewis Carroll, uma das passagens mais marcantes é justamente quando a Alice encontra o gato. E aí é né, é, a Alice com o gato Cheshire né, pergunta e o Lewis Carroll faz essa essa grande é, apresentação para gente. A Alice pergunta ao gato, né, pode me dizer qual caminho eu devo tomar? E o gato responde isso depende muito do lugar para onde você quer ir, disse o gato. Eu não sei para onde ir, disse Alice. Se você não sabe para onde ir, então qualquer caminho serve. Pois é, qualquer caminho serve se você não sabe o lugar para onde você ir. E é mais ou menos essa a história do currículo. Quando a gente não tem é uma, uma teoria que subjaz o currículo, da qual nós temos consciência sobre esse processo, qual é o conceito, qual é a, a, a perspectiva de sociedade, a perspectiva de mundo, a perspectiva de escola, a concepção de pessoa, de sujeito, a gente segue aquilo que está posto, aquilo que está posto por outras pessoas. Então é muito importante entender para onde nós vamos e o currículo ele é justamente isso em, em uma concepção ampla né, em uma, uma concepção bastante geral o currículo é onde a gente pretende chegar quais a quais as nossas expectativas para, a, para aquela faixa para aquele nível para aquela modalidade da educação então desde a, a, os primórdios essa ideia do currículo vem permeando a educação e é isso que a gente vai conhecer ah, então, vamos lá. Bom, nosso objetivo aqui para a nossa jornada é compreender as diferentes concepções de currículo, articulando ideias, saberes, experiências, conhecimentos, habilidades, atitudes e valores que conduzam à praxis educativa, o funcionamento da instituição e a relação destas com um projeto de sociedade. Portanto, a nossa, a nossa intenção, o objetivo é sempre a intenção pedagógica do professor é desenvolver espaços para que vocês possam construir essa reflexão a respeito do currículo e também do projeto político-pedagógico, porque o projeto político-pedagógico é uma materialização intraescolar do currículo. É nele que se concentram as concepções, as ideias de mundo, de sujeito, de sociedade dentro para aquela unidade de ensino, para aquela instituição escolar. A nossa carga horária, ela tem 60 horas e a nossa emenda é bastante recheada, porque ela engloba, além da historicidade do currículo, né, alguns elementos da gênese desses estudos, que são as teorias do currículo, as teorias tradicionais, críticas e as pós-críticas, o conceito do currículo escolar e as tendências curriculares no Brasil, currículo, cultura e sociedade, os currículos da educação básica, a Base Nacional Comum Curricular, que é a BNCC, a Matriz de Referência Curricular do IFRO e as etapas de organização de um projeto pedagógico. Então, é bastante coisa que a gente precisa acompanhar, bastantes elementos que nós precisamos definir. E aí, a, a sequência, a jornada que a gente se propõe é começar justamente pelos conceitos iniciais de currículo. Então, acompanhe aqui comigo. Bom, para nós. Iniciarmos as reflexões. Algumas indagações são importantes, porque essas indagações trazem o que ocupam os profissionais da educação. Por exemplo, qual que é o papel da docência, da pedagogia, da escola? Quais concepções de sociedade, de escola, de educação, de conhecimento, de cultura e de currículo orientarão a escolha das práticas educativas? A depender. Da teoria curricular que você opta, que a unidade de ensino opta, que a escola escolhe, que a, a secretaria de educação, que o governo opta, você vai ter práticas pedagógicas que se, ah, se aproximam mais ou menos dessa teoria, assim que se encaixam mais. Então, quando você tem um, um, um currículo pensado numa, a, numa perspectiva crítica que a gente vai entender, você tem práticas pedagógicas a, pautadas, em atividades colaborativas, no protagonismo do sujeito. Quando você tem um currículo é, gerado a partir de concepções tradicionais, mais conteudistas, você tem práticas pedagógicas e organizações escolares mais é, centradas em, nos processos de gestão nos processos mais, mais no, no, no conteúdo. Do que nas competências, nas habilidades das pessoas. Então, a depender do conceito que se tem de sociedade, que sociedade que eu quero? Que, é, que escola? Qual que é a função da escola? A função da escola é para reproduzir a sociedade, é para transformar a sociedade? A sociedade? Eu quero que a sociedade continue como ela está, um status quo, do jeito que ela está organizada, ou eu quero transformar essa realidade? Eu entendo o sujeito como um ser que deve continuar ah, o que já está planejado, ou eu entendo o ser humano como algo, como uma pessoa eh, que tem eh, ativismo, que tem participação, que tem consciência crítica, e por isso ela toma as suas próprias atitudes, e essas atitudes são inovadoras, mas ao mesmo tempo geram conflito. Então, dependendo do conceito que eu tenho sobre esses elementos, sobre que tipo de sociedade, que tipo de escola, qual que é a função da escola e qual que é a, a perspectiva de sujeito é que eu vou ter essa sociedade, é que eu vou ter esse currículo pensado para essa escola. Então vamos lá. Bom, uma das primeiras coisas a respeito da historicidade é a ideia né, de currículo. É a ideia trazida por Aristóteles, que vai ao encontro do termo currículo vitae. No, no grego, a, do latim. Cunhado por Cícero na antiguidade, na antiguidade Clássica. A expressão do termo latino traduz toda a trajetória acadêmica ou profissional de um sujeito. Tal posicionamento confer, converge de modo geral para a ideia de currículo amplamente veiculada historicamente. A de que ao final de um determinado período, o aluno iria construindo o seu currículo vitae. Isso em posse dos saberes previamente programados. Portanto, quando a gente vem, a origem, a etimologia da palavra, ela dá essa ideia de que o currículo é a história de vida daquela pessoa. Então, assim, todos os saberes que a sociedade já organizou e você precisa saber né? e você precisa conhecer, então, você precisa acumular esses conhecimentos. Que são conhecimentos que a sociedade entende que são necessários para que você viva nesse contexto, para que você viva em comunidade, para que você possa estar nesse coletivo. E a ideia de currículo, então, nasceu dessa forma, especialmente para pensar a partir desses conteúdos, desses conhecimentos que eram necessários todos aprenderem. Todos, entre aspas, porque a escola sempre foi ah, acessível, não foi amplamente acessível. Né, sempre foi acesso a poucos e a alguns privilegiados. E aí a gente tem esse trecho aqui que está na biblioteca na biblioteca virtual do Pablo Bess, que é um livro que a gente recomenda. Aqui eu estou abrindo direto na biblioteca virtual. Né, vou abrir aqui o menu só para vocês verem. Ó. Então a gente está é um livro bastante didático. Ele tem os conceitos históricos, o percurso como que é o currículo na contemporaneidade, fundamentos, tipos de currículo, basicamente o que está previsto aí na nossa emenda, então é uma leitura que a gente altamente recomenda, tá? E eu trago aqui, nós trazemos aqui um dos trechos que está disponível lá na biblioteca virtual. O Pablo B. traz a seguinte, é, o seguinte destaque a, feito por Sacristã. O currículo, ele denota o que? O ensino denota sempre, ainda que implicitamente, a intenção de transmitir, de propor algo e até de doutrinar os outros. Uma atividade e um conteúdo, atividade e conteúdo, ficam assim ligados no significado que a linguagem usual especializada dão ao conceito. Ou seja... Currículo é, é o espaço, é o conteúdo, é a atividade e conteúdo que você tem que trabalhar. Então, geralmente, ainda o que está imbricado nas nossas escolas, por mais que tenha ocorrido transformações, a ideia é de que a gente tem um determinado conteúdo a cumprir como aquele conteúdo da história da vida da pessoa que, que ela precisa saber. Então, quando a gente olha para o currículo, a gente sempre pensa: conteúdo. Aí ah, vai ser o quê? Igual a gente viu ali na emenda. Ah, vai ser a história do currículo, vai ser a, a base nacional como um curricular, né? e menos voltado para elementos como as competências e as habilidades. Então, a, as, as concepções iniciais de currículo vieram dessa perspectiva. Ainda, o Bess coloca aqui uma compreensão do Michael Apple. O Michael Apple é um dos, um dos grandes escritores sobre currículo crítico, e ele pondera que. O currículo e poder mantém uma relação intrínseca. O poder pode ser entendido nessa perspectiva como fruto de uma prática controladora em que se faz necessário regular e controlar a distribuição do conhecimento. Então, para a, o Michael Apple, ele faz uma reflexão bastante crítica sobre currículo e ele já entende que o currículo, na acepção que ele vem sendo é, cunhada, que é a, os conteúdos a serem necessários, então percebam quando ele coloca aqui ó, ele coloca que é uma relação entre poder e conhecimento, né? É uma relação intrínseca entre currículo e poder. O que, que mantém isso? O currículo ele é entendido dessa forma como um elemento de controle. O que as pessoas podem saber a respeito do conhecimento construído historicamente? Então, esse é o rol de conteúdos que o ensino, é, que a educação básica é, pode ter, esse é o rol de conteúdos do ensino fundamental, esse é o rol de conteúdos do ensino médio. Então, o currículo vem sendo construído dessa forma como um instrumento de controle, na perspectiva tradicional, como um instrumento de controle. Só pode saber até essa etapa. Mas a gente tem outras reflexões, vamos acompanhar. Bom. E aí, seguindo o reto toda a vida, né? Além da nossa perspectiva aqui, a gente vai então a compreender na perspectiva de sacristã. Sacristã também é um grande teórico sobre o currículo. Nesse livro, especialmente currículo, uma reflexão sobre a prática, ele traz algumas reflexões. Por exemplo, quando definimos o currículo, estamos descrevendo a concretização das funções da própria escola e a forma particular de enfocá-las. Num momento histórico e social determinado, para um nível ou modalidade de educação, numa trama institucional. Então, quando o sacristã coloca essa concepção de currículo, e aí a gente já tem uma concepção de currículo aí um pouco mais moderna, já né, afastada da, da antiguidade grega. Então, nessa concepção, a, você tem o currículo pensado para um determinado contexto para um determinado público para um, uma determinada um determinado formato de sociedade então eu tenho um currículo para pensado para manter ou para transformar uma determinada realidade para transformar ou manter uma determinada sociedade ela vai né, na perspectiva do sacristão vai ser utilizada como um aparelho um aparelho ideológico seja ele um aparelho ideológico é para transformação ou seja ele um aparelho ideológico para a manutenção da sociedade. E a gente tem esse livro disponível lá na biblioteca virtual. Você pode consultar. Então, aqui a gente tem a obra do sacristã Currículo, uma reflexão prática, uma reflexão sobre a prática. E a gente vai trazer alguns destaques aqui do sacristã. Lá pela página 15, o que, que ele coloca? Aí, sobre a ideia de, do, do conceito de currículo. Disso resulta um conceito é essencial para compreender a prática educativa institucionalizada e as funções sociais da escola. Não podemos esquecer que o currículo supõe a concretização dos fins sociais e culturais de socialização que se atribui à educação escolarizada ou de ajuda ao seu desenvolvimento, de estímulo e cenário o reflexo de um modelo educativo determinado pelo que necessariamente tem de ser um tema controvertido e ideológico de difícil concretização no modelo ou proposição simples Quando o sacristão faz essa reflexão ele entende que o currículo ele modela aquela educação então ele coloca que o currículo ele é pensado, para modelar uma sociedade, para modelar um espaço. Só que ele faz essa reflexão na perspectiva crítica. Ele não fala que o currículo deve ser para modelar, mas ele reflete sobre isso. À medida que você tem um modelo de currículo, esse currículo vai modelar essa prática educativa. Então, a ideia que eu tenho de como os conteúdos vão ser utilizados, como que o, o conhecimento e o saber historicamente organizado vai ser utilizado é que vai definir a função social da escola, a função social da educação. Se a, se a, se a educação vai servir para manter ou para transformar. Mais adiante, ele coloca né, uma definição de currículo bastante pertinente. Aliás, bastante interessante. Quando definimos o currículo, estamos descrevendo a concretização das funções da própria escola. E a forma particular de enfocá-las num momento histórico e social determinado. Então, o currículo do ensino obrigatório não tem a mesma função que o de uma especialidade universitária ou de uma modalidade de ensino profissional. E isso se traduz em conteúdos, formas e esquemas de racionalização interna diferentes. Por quê? É diferente a função social de cada nível e peculiar a realidade social e pedagógica que se criou historicamente em torno deles. Portanto, quando a gente pensa currículo para a educação básica, currículo para a educação profissional, currículo para a educação de jovens e adultos, cada um desses currículos ele está imbricado pelo poder social e pelo impacto que a escola vai ter sobre essas pessoas. Então, um currículo pensado para uma educação profissional, no, é, ele tem uma finalidade. Os conhecimentos e as competências se, orgui, se, organi, se organizam para aquela finalidade. Ou seja, uma educação profissional ela é pensada né, de um modo, de grosso modo, digamos assim, para na, dar condições às pessoas que a frequentam de ingressar ou se é, né, inserir no mercado de trabalho. Enquanto que o currículo para a educação infantil vai Preparar essa criança para a, a compreensão do ser, a compreensão do corpo de si mesma. Enquanto que um currículo para uma universidade talvez vai ter uma, uma organização pensada um tanto mais reflexiva e aí, talvez articulada com a prática profissional. Então, a depender da finalidade daquela, da, a depender da função daquela modalidade, daquela etapa, daquela a daquela função da escola o currículo vai ser a, a adaptado para esta finalidade. Ele ainda coloca, e que a gente destaca, é importante, uhum. o currículo é uma praxis antes que um objeto estático, emanado de um modelo coerente de pensar a educação ou as aprendizagens necessárias das crianças e dos jovens, que tampouco se esgota na parte explícita do projeto de socialização cultural das escolas. Quando a gente pensa dessa forma, a gente pensa o quê? Que o currículo ele é para além de um rol de conteúdos ou de competências. Independente se ele estiver organizado a partir de conteúdos, por exemplo, a nossa primeira tela aqui foi a Inventa. Né? Então, um rol de conteúdos ou um rol de competências, é, ele vai estar... É, ele, ele é mais vivo do que essa lista de conteúdos, do que... Ah, olha, na, no primeiro ano, a, a, tem que aprender as quatro operações, tem que aprender o alfabeto, tem que aprender a ler e escrever ele é mais do que isso porque? Olha só porque aprender a ler e escrever é mais do que decodificar. É mais do que eu saber as letras do que eu saber as vogais, do que eu saber as consoantes não é mais do que eu codificar. Aprender a ler e escrever significa uma questão de cidadania e é por isso que o sacristão, Coloca que a concepção de currículo ela está ligada a essa relação entre a teoria e a prática pedagógica, e por isso que ele coloca que é uma praxis. Mas vamos em frente. Então, a, reforçando aqui a perspectiva do sacristã, né, o currículo do ensino obrigatório não tem a mesma função, como a gente já colocou. E mais adiante, a gente vai ter uma perspectiva num outro livro dele, mais recente, que é Saberes e Incertezas sobre o Currículo. Que o currículo a ensinar é uma seleção organizada dos conteúdos a aprender, os quais por sua vez regularão a prática didática que se desenvolve durante a escolaridade. Então, essa reflexão traga aqui no livro Saberes e incertezas sobre o currículo, também do sacristan, que também está disponível na biblioteca virtual, traz essas reflexões. O currículo a ensinar é uma seleção organizada dos conteúdos a aprender. Os quais, por sua vez, regularão a prática educativa, a prática didática que se desenvolve durante a escolaridade. Então, isso é um conceito de currículo tradicional. E o conceito de currículo ele vai avançando à medida que as pesquisas vão sendo aprimoradas. O conceito de currículo e a utilização que fazemos dele aparecem desde os primórdios relacionados à ideia de seleção de conteúdos. E de ordem na classificação dos conhecimentos que representam, que será a seleção daquilo que será coberto pela ação de ensinar. Em tempos modernos, poderíamos dizer que, com uma invenção unificadora, pode-se, em primeiro lugar, evitar a arbitrariedade na escolha de o que será ensinado em cada situação, enquanto, em segundo lugar, se orienta, modela e limita a autonomia dos professores. Essa, essa polivalência se mantém nos nossos dias. Essa polivalência do currículo é o que? É o que eu posso ensinar e o que deve ser ensinado. Então hoje, na, hoje a gente tem a base nacional comum curricular, que vai ser objeto da nossa das nossas aulas aqui, e ela, ao mesmo tempo que ela é, orienta a nossa prática, ela também limita o nosso fazer pedagógico, porque nós devemos agir e organizar a nossa sala de aula, as nossas aulas, preparar o plano de aula, os projetos a partir do que está posto pela, pela legislação e pelo currículo organizado. Então, é de modo geral as nossas concepções aqui, elas se baseiam nesses autores. E eles estão aí referenciados para que você possa acompanhar Uh, teorias, Currículo e Desafios Contemporâneos, que é do Pablo Bez, a Organização do Currículo por Projetos de Trabalho, do Fernando Hernandez, Teorias do Currículo, que até o nome faz jus à nossa apresentação, a Alice Lopes e o Sacristão. Essas são as nossas considerações, então, é, iniciais para conceito e historicidade do currículo, reforçando que tudo que, a, todo o, a estrutura do currículo, ela se baseia nessa ideia de que sociedade, que sujeito e qual que é a função da escola? E a partir disso é que eu tenho os conteúdos e a forma que esse currículo se organiza. Acompanhe as nossas, todas as nossas aulas, os materiais que estão disponíveis no Ava. E é claro que aqui eu trouxe generalizações. Se você quiser saber de verdade, hum, você tem que ler. Até a próxima. Bonanças. Educação à Distância, Mudando Realidades.